Muito bom dia, fiel torcida corintiana. Cleiton Procópio. Bom dia, Cleiton. Davi Fernandes. Teddy. LHP. Fernando Virgílio. Lá em cima, Stephanie Marcelino. Lucas Camilo. Rob 360. Já chega no like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Bom dia, Jé. Bom dia, começando rapidinho dessa quinta-feira, eu, Marcelo Becker e eu, Ulisses Lopreste, na técnica, para passar essa manhã aí com vocês, falar muito das últimas atualizações do Corinthians, acho que já passou um pouquinho daquele estresse pós-jogo, acho que hoje a gente pode conversar um pouco mais tranquilo. Ontem o elenco já voltou aos treinos, já se reapresentou, vamos falar bastante ainda dessa preparação, fim de semana tem jogo. Tiveram ontem ainda algumas coisas no noticiário corintiano, né, que movimentaram aí a tarde. Tio do Diego Costa falou, Gil também renovou, vamos falar sobre isso. Quero trocar ideia com todos vocês aí no chat, como é todos os dias com esse chat maravilhoso. Bom dia, Marcelo Becker. Bom dia, Beatriz Ecoler. Hoje, como oficialmente é minha folga, eu tô só de convidado. Eu sou um convidado especial. Tá bom. Convidado especial. Bom dia, fiel torcida corintiana. Bom dia, Ulisses Lopreste e família Aparecida Zocoler. Quem chegou agora, deixa o like aqui nessa transmissão, se inscreva no canal caso ainda não for inscrito, mande sua mensagem, participe do programa com a gente, é sempre muito importante a participação do público. São 9 horas mais 5 minutos, a temperatura é 24 graus aqui na Zona Sul de São Paulo. Estão pedindo música aqui, Marcelo Becker, eu vou ter que colocar. É que o Ulisses não estava quando isso aconteceu, né? Mas agora, Uli, a gente tem música aqui no Rapidinhas. E você sabe que quem fala muito acaba pagando pelo que fala, porque quando soltaram a ferramenta das músicas lá, no grupo da firma, certa pessoa diz, não, tira o rock, não mostra o rock do Becker. Eu falei rock zoando, mesmo. Pô. E agora... É porque tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 músicas. Tem a do rock é mais animada. Lógico. As outras são meio nada com nada. Então nada eu deixo nada. Essa. A gente tem que começar no pique. Deixa eu dar bom dia pra turma aqui. Rafa Empires. Bom dia, já cheguei deixando aquele like. Valeu, Rafa. Muito obrigado, cara. Jé. Aquele vídeo do tio do Diego Costa, para mim, é balela. Se ele realmente quisesse jogar no Corinthians, não teria viajado para a Europa atrás de outras propostas. Smiled, olha o Pudim brincando com o LED aí. Tava lançando o LED lá atrás. Não é o Pudim, não. É o ventilador, pô. É o ventilador. O Alex Carvalho manda um bom dia, trio. Quem mais está aqui? A Ju Soares, lá do Facebook. Um abraço para todo mundo que está aí no Face. Um abraço, Ju. É uma vergonha o Corinthians já começar o Paulista perdendo. E os porcos só ganhando. Eu vou dar uma ajudada na Ju. Perdendo pontos, você quer dizer, né, Ju? Uma vez que foi empate o jogo, mas perdendo pontos. Vou dar uma completada aí no seu comentário. Valeu, Ju, pela audiência. Aí no Face também compartilha, dá um joinha, faça tudo mais. O Antônio Oliveira. Bom dia, Bia e Becker e Fiel. Na ansiedade do jogo contra o Santo André. Dia de ver o jogo, pelo menos metade do campo de graça na sacada da casa da sogra. Ei, que coisa maravilhosa. Dá para tomar uma quem gosta de tomar uma. Dá para tomar um café quem gosta do café. Dá para tomar um mate quem gosta do mate. Eu já assisti jogo assim, em cima de telhado. Sacada, essa coisa. É legal. E da a TV hora, sempre filma. E a TV sempre filma, hein, Antônio? Manda um vai Corinthians na hora que os caras filmarem. A TV sempre filma. Dá um tchauzinho lá que você vai aparecer. Bom, meus queridos, sem mais delongas, vou pedir pro Ulisses colocar o nosso slidezinho na tela, então. Pra gente começar.
Tem bastante coisa mesmo para a gente conversar. E hoje a gente vai iniciar justamente falando sobre algo que surgiu ontem ali à tardezinha. A questão do tio do Diego Costa. Quando eu achei que a gente tinha encerrado, Marcelo Becker, que não tinha mais nada para falar sobre o Diego Costa, que isso já era página virada na nossa vida, me surge o tio dele dizendo que deram para trás. O tio de Diego Costa disse que o Corinthians recuou em acerto por orientação da empresa patrocinadora. A gente tem esse vídeo. Se o Uli quiser buscar no YouTube, a gente subiu lá os stories do tio do Diego Costa, o Jogner. Belo nome, né? Uma mistura de Jô com Fagner. E ele é palmeirense, simplesmente. Esse tio do Diego Costa, gente, ele é palmeirense. Eu não sei se vocês sabem, né, mas a gente até comentou essa história um dia aqui no Rapidinhas. O Diego Costa era corintiano quando era criança e o tio dele fez ele virar palmeirense. É um vídeo da Siriguela falante. É isso mesmo. E esse tio dele é... A vida dele é o sobrinho e o Palmeiras. Se Jogner é a junção de dois nomes de jogadores do Corinthians, mandem sugestões de nomes de jogadores do Corinthians Unidos. Entendeu? Mandem sugestões. A Beatriz Zocoler quer batizar o seu novo pet. Você tem um novo pet? Não. Mas vai ter. Queria ter um novo pet, mas Jogner, qual outro? Qual outra junção que dá para fazer? Roger. Enfim, vamos escutar Paulinho. Aí. O tio do Diego Costa falando. Eu vou bater para vocês a real situação do que aconteceu realmente. O que aconteceu, mano? Aqui, ó. O que aconteceu entre Diego Costa e Corinthians? Tá ruim de cara o Diego Costa, né? Tá vendo? Mas hoje sim eu posso falar, eu tenho a resposta. Porque qual é o jogador brasileiro que não quer jogar no Corinthians, Palmeiras, Flamengo, São Paulo, etc, mano? Certo? Não tinha que nem ter citado esses outros nomes. A família de Diego Costa é toda daqui de Sergipe. Certo? O ano passado ela veio com ele aqui, ficou com ele aqui em Sergipe, enquanto ele estava jogando no Atlético. Ela vem com o maior prazer. Mentira da mídia que ela não queria ficar na Europa. Mentira. Ela gosta da Europa, mas não queria ficar na Europa. Ela fica aonde ele está jogando, certo? Sempre acompanhou com o maior prazer. Agora, quando estava tudo certo, o Diego, na maior animação do mundo para jogar no Corinthians, eu disse, pô, mano, você vai jogar no Corinthians, eu palmeirense e tal. Ele disse, mas o Palmeiras nunca fez contato comigo, nunca entrou em contato comigo. Porque se tivesse ia... Corinthians, o Corinthians, eu digo, tá bom, mano. Corinthians também, eu digo, tá bom, mano. Corinthians também é uma equipe muito grande, a torcida enorme. A também torcida está me perguntando aqui, pô, se você vem direto, ele disse, não vou, vou. Com o maior prazer de jogar no Corinthians, certo? Na hora que ele foi para assinar, a empresa deu para trás e do Willio. O presidente disse que não queria mais não, que a empresa tinha feito uma pesquisa e que a torcida não queria Diego Costa no Corinthians. Essa que é a realidade das coisas, certo? Aí Diego ficou chateado pra caralho, porque tava tudo certo. Aí eles não deram pra trás. Eles deram pra trás e não quiseram assinar com Diego Costa, certo? A realidade é simplesmente essa. A empresa não quis, certo? Acertou tudo e não quis assinar com Diego Costa. Disse que tinha feito uma pesquisa... E a torcida não queria o Diego Costa no Corinthians. Essa que é a realidade. Bom. Deixa eu voltar o Rock aqui. O dono da grana é o Cabeça Branca. De fato. Quem vai trazer o centroavante é o Cabeça Branca. Com todo carinho, respeito e admiração do mundo, que é o senhor CEO da Taunsa. Fazendo uma brincadeira, que não levem a mal, por favor, só. Mas é ele. E assim... Eu não duvido que isso possa ter acontecido. Embora eu não acho tão absurdo assim, sabe? Ontem a gente conversou sobre isso no Redação Meu Timão com o Lucas Faraldo, mas Tomás Rossolino.
se é os caras que vão pagar, tem que ser algo atrativo para eles também. Tem que ser algo atrativo para eles. A palavra final tem que ser deles? Aí eu acho que não. Tem que haver um consenso entre direção do Corinthians, comissão técnica e Taunsa. Alguém mandou uma mensagem ontem, Bia, e aí eu quero ouvir a sua opinião sobre isso, que esse assunto deve ser assim: a Taunsa sugere nomes que agradam a ela. Ah, esse aqui é interessante para nós. Leva a diretoria de futebol do Corinthians, Duílio, que é o presidente, mais Roberto e Alessandro, que chamam a comissão técnica. Ó, a gente tem esses caras oferecendo esses nomes aí, o que sai daqui? Eu acho que tem que ser feito assim. E a grana é deles, cara, a grana é deles. Assim, ó, eu acho que claramente o tio dele tá... Ele contou a história do lado dele, tipo... Certamente, se o Duílio fosse contar a mesma história, a gente ia escutar, só que de um jeito diferente. Quando você conta uma história, você obviamente vai contar do lado que você quer favorecer. O tio dele contou o lado do sobrinho, claramente favorecendo o sobrinho dele. Eu não duvido nada de que, realmente, vendo a repercussão, a Taunsa tenha parado pra pensar melhor. Sim. Porque, assim, gente, aqui mesmo no chat do Rapidinhas, no Twitter, em outras lives, até de outros canais, todo mundo, quando a gente falava de Diego Costa, a repercussão era muito mais negativa do que positiva. E a marca tem todo o direito do mundo de não querer atrelar o seu nome a um nome que teve uma repercussão negativa com a torcida. Porque aí depois... dá tudo errado com o Diego Costa, não tinha como a gente saber se ia dar certo ou errado. Mas, por exemplo, se ele vem, a Taunsa tá lá, pagando salário, faz toda a movimentação pra trazer o cara, e aí dá tudo errado. Quem vai ficar com o nome manchado é a Taunsa, que trouxe, entendeu? Então, eu não acho que seja... Eu não duvido que a Taunsa tenha dado pra trás, como o tio dele falou. Mas também eu acho que teve ali talvez até um desencontro na negociação com o Diego Costa, com o Duílio e tudo mais. Mas eu deixo um questionamento pro senhor tiozão aí. Se ele gostaria, queria tanto, se estava tão animado assim em jogar no Corinthians, quem pediu tempo no dia da proposta inicial? Foi o Corinthians ou foi ele? Exato, exato. Quem pediu tempo? Aí depois pediu mais. E agora a proposta que tem é da possante Salernitana, última colocada do Campeonato Italiano. Quem pediu o tempo? Ah, o Diego nunca teve proposta. Por quê? Se tivesse, ia? Proposta do rival. Ah, sim, filho. Acabou a negociação. Pode gravar, pode ficar conversando com a árvore aí até cansar. Eu não sei o que aconteceu, mas tava tudo se encaminhando para sim ser anunciado e chegou na hora do William e disse, ó, não, acabou. Não tem mais. Não vai vir. Saímos da negociação. Algo teve. Foi Taunsa? Foi o do William? Porque tem muito assim, eu já presenciei isso e acontece. Passa um mês conversando, não, tá tudo certo. Então vamos lá para assinar. Aí vai as figurinhas lá para fazer assinatura e tudo. Aí chega na hora, você dá aquela revisada no contrato e olha, opa, isso aqui a gente não combinou, não. Isso aqui não, pode, cancela, não assina, que botaram cláusula aqui que a gente não concorda, não. Ou chega na hora, entendeu? Jogaram muito também com a pressão da torcida por um centroavante. Só que eles erraram o pulo porque, pelo menos do público que participa nas lives do Meu Timão, que votou na enquete do meutimão.com.br e enquetes e lives de outros canais, não dava maioria a favor do Diego Costa, não. Eu vou falar e vou manter o que eu falava antes. Eu acho que seria um bom reforço pro Corinthians. Mas agora, fechado o capítulo, tio. Salernitana te aguarda, vai lá, precisam 9 pontos para sair da zona de rebaixamento do italiano, boa sorte.
Tá rolando a enquete aí, ó, pra vocês, tá? Uns acertou em barrar o Diego Costa, vocês podem votar, o Uli fez aí. E enquanto isso, chegou o Super do Vessone flutuando pra você, Marcelo Becker. Sim, é. Becker, sabemos que você é dono da Taos, um dos. Você que recusou o Diego Costa, não, foi o meu sócio. Leva o nome do Ibra pro Duílio da Massa, sabemos que você é o dono da Taos. Na verdade, foi dono da Taos. O Rapidinhas ia ter o logo da Townsend do lado aqui. Cara, eu entendo essa negociação, velho. Eu entendo os caras vetarem. Porque é um, pelo que foi passado pro torcedor do Corinthians, eles querem alguém que tenha muita aprovação. Não pouca, muita. Eles vão, ao que tudo indica, eles vão gastar um bom dinheiro para ter alguém que o torcedor do Corinthians compre a camisa com o nome do cara, escrito Talsa, que veja cada gol que o cara fizer, veja um trator, veja uma colheitadeira, veja um campo de soja, que é um negócio deles. Eu vou estar lá ensinando os caras que são bilionários a fazer negócio? Claro que não pode assim o cara querer o seu Talsa lá, falar, ah, não, meu sobrinho de 16 anos joga muito, põe ele jogar no Corinthians. Não é assim. Ah, mas ele bancou o Paulinho. E se ele disse assim, não, contrata o Diego, vamos esperar o Cavani? Ou o outro? O Duílio prometeu. Isso, o Duílio Monteiro Alves tem que ser cobrado. O senhor presidente Duílio Monteiro Alves, com devido respeito, tem que ser cobrado, porque na entrevista coletiva ele falou, o torcedor corintiano pode ter paciência porque, e tenha paciência porque vamos ter um grande jogador como centroavante. Não fui eu que perguntei, nem pedi, nem obriguei ele a falar, ele falou isso. Então eu acredito no Duílio. Posso estar sendo inocente, mas eu acredito no Duílio. Bom, então, ó, a gente tá com quase 1000 pessoas aqui na live. Vocês estão deixando o like aí, rapaziada? É muito importante pra gente, hein? Passando rápido hoje, hein? Já foi 20 minutos de programa aí, praticamente. Falando de Diego Costa. Vou dar uma lida aqui nos comentários, antes da gente passar pro próximo assunto. O G Marques foi o combo. A Tausa já tava olhando mal pra ele. E ele ainda ficou enrolando. Gé, esse é o ponto, se ele realmente quisesse jogar no Corinthians, já teria aceitado assim que saiu do Atlético, mas ele ficou fazendo doce, aí a Talsa corretamente desistiu da contratação. Davi Fernandes, ninguém quis o Diego Costa e agora a árvore tá bravinha. A árvore falante é muito bom, né? Muito bom. José Roberto, Diego Costa se queimou no Brasil e na Europa só time de terceira. Se não fosse assim, teria fila de grandes times atrás dele. Arrependeu, acho, né? De fazer o famoso C doce aí. O José Mar falou, a galera da Townsend está assistindo meu timão. Cara, eu não sei se é assistindo meu timão. Acho que mas o José Mar é que trabalha lá, né? Mas com certeza acompanhando o Twitter, acompanhando a repercussão aí, né? É com carinho que eu falei o negócio lá do Cabeça Branca, gente. É com carinho. Luciane de Souza. Diego seria mais fardo. Queremos jogador que chegue e jogue. Não há tempo mais de pré-temporada. Marco Antônio lá do Face. Valeu, um salve pro pessoal do Facebook também, que tá sempre aí com a gente. Fez bem em barrar o Diego. É desagregador. Marco Aurélio falou que a torcida merece o Jô. E o Wes Gomes falou que estão acreditando em tio do Zap. Fala sério, não é bem assim, né, Wes? Sei lá, cara. Acabou, tio. Valeu. Demorou pra responder. Muita gente já vinha falando, ó, o Corinthians tá esperando o Diego Costa responder. Que é isso, Corinthians? Pronto, acabou. Não demoraram pra responder, sei lá o motivo. Passou. E até onde a gente sabe, não teve nenhuma outra proposta, né? Pro Diego aqui no Brasil. E aí? Só vamos pagar o super do Daniel Pereira. Daniel Pereira mandou dando uma criticada no Lucas Faraldo. Que texto ridículo do Faraldo sobre o Silvinho. Dani, o Faraldo não está aqui. O Faraldo não está aqui. Então eu acho que
você gastou R$2 em vão, mas eu vou mandar o recado para ele. Sabe onde você pode dar esse recado? Lá nos comentários da coluna dele. Chega lá na coluna dele e comenta: Faraldo, odiei sua coluna, não concordo. Tananana. Ele mesmo falou para você virem lá. Na aula de natação. É isso. Jean Valentim, de problema basta o Silvinho. Valeu pelo super, meu querido. E agora a gente vira a chavinha, né? Vou pedir para ele voltar o nosso slidezinho. Encerrar a enquete que está rolando aí no chat. Valeu todo mundo que votou. A maioria concordou aí, então, com o barramento da Taunsa sobre o Diego Costa. E eu acho que agora, finalmente, a gente encerra essa série que virou o Diego Costa com o Corinthians, né? E essa série, novela, enfim, a gente vê que as outras foram bem sucedidas, né? Com Paulinho, com Roger, com Renato, com tantos outros. O Juliano não foi novela. Com o William. Juliano foi o único que não foi novela. É. Mas. Acho que o Juliano foi o mais rápido que eu. Cara, foi bizarro. Poxa, se a torcida do Corinthians estava meio desconfiada com o Paulinho, quem é Diego Costa, cara? Quem é Diego Costa? Se o Paulinho, a torcida já ficou, esse cara aí que quis ir lá pra fora, agora vai voltar. Claro que o Paulinho pisou no campo, foi só amor. Foi só amor. E ajeita o time sem centroavante também, Silvinho. Ajeita sem centroavante, cara. Põe o Guedes e o William, põe o Paulinho vindo de trás e vai ser feliz. Não é o Corinthians que precisa de centroavante, não, é você. Se vira, cara. O Amaury mandou um fora Silvinho. Uli, pode voltar nosso slidezinho aí na tela, pra gente virar a chavinha, então, falarmos agora de outras coisas, e principalmente da preparação, né? Porque o pessoal tava até falando de pré-temporada. Tem algumas notícias aí pontuais sobre esse assunto que eu acho importante passar pra vocês. Eu acho que aconteceu. É por aí mesmo, Paulo. É por aí. Concordo com você, cara. Não gosto de estar usando o exemplo dos caras lá, mas concordo com você. Jeito o time sem e acabou de. Já me encheu a minha paciência a história de. E olha que eu sou a pessoa no mundo que mais gosta de centroavante. Já encheu a paciência a história de centroavante. Uli, eu vou colocar aqui quando você voltar, você. Você coloca. Eu não sei o que aconteceu. Subir a hashtag com o nome de algum jogador, a Taunsa vai atrás, depende do engajamento disso, tá, né? Você vê essa flutuando. E depende qual o jogador. Tipo, não adianta subir a hashtag com Haaland. Não adianta ir atrás, mas sei lá. Os caras, todo mundo, todas as empresas estão muito atentas a movimentos em redes sociais, gente. Pode ter certeza disso. Inclusive o Corinthians e tal. Eu tenho certeza disso. Se vão tomar as atitudes de acordo com isso, eu não sei. Mas que há esse monitoramento, existe sim. Leonardo Vale, eu não entendo a dificuldade de fazer 4-4-2. Também tem que tentar, né, Léo? Tem que tentar. De volta, Corinthians se apresenta e faz primeiro treino após estreia no Paulistão. Corinthians, então, que jogou na noite da terça-feira, naquele empate que a gente não curtiu nada, se reapresentou ontem no CT Dr. Joaquim Grava. Preparação para a partida de quando? Domingo, 18 horas mais 30 minutos, no estádio Bruno José Daniel contra o Santo André. Como de costume, os atletas que estiveram em campo diante da Ferroviária por mais de 45 minutos realizaram trabalho regenerativo na parte interna do CT. Os demais jogadores, por sua vez, iniciaram à tarde o trabalho com o clássico aquecimento. Depois disso, no campo 3, Silvinho orientou seus jogadores em um trabalho coletivo em campo reduzido. Após o trabalho dessa quarta-feira, o elenco volta a treinar na manhã de hoje, quinta-feira, e ainda realiza trabalhos sexta e sábado. Só relembrando, o Corinthians está no grupo A do Paulistão com Guarani, Água Santa e Inter de Limeira, sempre destacando que não enfrenta os equipes do mesmo grupo. Fala, Bia.
interessante que a gente trouxe ontem, e aí a gente já mata dois coelhos com uma cajadada só aqui, ó, que é justamente a próxima matéria. Preparação, like, ó. Gente. Olha que legal, o Corinthians prevê concentração e regime de pré-temporada por mais algumas semanas. Essa matéria aí é informação do meu timão, Tomás e Vessone. Os jogos já começaram, vocês bem sabem, e estava previsto aí duas semanas de pré-temporada, né? A gente completou duas semanas de pré-temporada, o Corinthians se apresentou no dia 10 de janeiro. Mas, mesmo assim, gente, a comissão técnica pretende usar essas próximas semanas com o regime de pré-temporada no CT Joaquim Grava. Então, essa programação, ela prevê, inclusive, atletas dormindo no CT em alguns dias pelas próximas semanas, mesmo sem que haja jogo em um dia seguinte. Então, isso é a famosa concentração. E também treinamentos em dois períodos, focados em bolas paradas ou ajustes de jogo na segunda parte. Esse regime é mais intenso do que normalmente é, né, durante a temporada. Geralmente isso é feito em pré-temporada. Mas o Silvinho falou na coletiva, inclusive, que os jogadores já sabem que eles ainda estão em momento de pré-temporada e que em alguns momentos vão ter dois períodos de treino, sim. O próprio Renato Augusto também deu um discurso bem parecido. Falou que o jogo contra a Ferroviária foi um grande treino aí para a equipe, um começo realmente, né? E o formato do calendário é o que dá segurança para o grupo tratar o início dessa forma. Então, eles realmente acreditam que, mesmo sendo um início, as coisas realmente estão sendo preparadas de uma forma mais intensa para que o Corinthians trabalhe mais forte, para que o Corinthians consiga se entrosar mais rápido. E aí, o Silvinho falou, vamos ficar no CT, vamos dormir, enfim, a gente necessita de mais período, a temporada é longa, requer isso, os treinamentos podem ficar um pouco mais leves, mas não importa, você vai no segundo período para o campo, você faz bola parada, você faz um treinamento um pouco mais baixo de intensidade, mas é dessa forma que você consegue manter a unidade do time, é dessa forma que você consegue crescer. Então, Silvinho deixou aí os jogadores concentrados no CT alguns dias durante a pré-temporada, por exemplo, na véspera do jogo treino contra o Audax, eles dormiram lá no CT. A ideia é que isso se repita pelo menos uma vez por semana, né? Fazendo com que os jogadores durmam no local, treinem dois períodos e tenham um melhor monitoramento da comissão técnica, porque, principalmente na parte física, né, que a gente fala tanto, eles estando sempre ali, é mais fácil da comissão monitorar, é mais fácil da comissão ajudar eles a chegarem nos resultados desejados, até para a parte de alimentação, para a parte de exames, isso é muito importante. Confesso que eu achei essa notícia muito interessante, Marcelo Becker. Também achei, e faz parte do trabalho, sim, como você muito bem falou. O Renato destacou que haviam sido só 10, 11 dias de treinamento, que foi um grande treino, e ele fala que o time se comportou bem, o Renato Augusto, depois do jogo. Quanto a seguir essa preparação, tem que ser assim. Claro que eu sou um dos maiores resultadistas desse ambiente e eu quero que vença sempre. Ok? Produziu contra a Ferroviária, devia ter vencido, não venceu. Tem que vencer o próximo. Tem que vencer o próximo. O Corinthians já se colocou nessa obrigação porque a pressão é muito grande. Porque a pressão é muito grande pelo que foi no ano passado, a pressão é muito grande pelos resultados do rival. A pressão é grande pelo investimento que foi feito, a pressão é grande porque faz tempo que o Corinthians não ganha títulos. E a torcida tem que ter essa confiança, porque ganhar jogos para ganhar títulos. Então, não ganhou em casa da Ferroviária? Se vira para ganhar domingo. Se vira. Ah, é pré-temporada, é treino, não sei. Mas se vira que cada vez vai aumentar, e se não melhorar desempenho e trouxer resultados, vai ficar insuportável. Insuportável. O Maurício Souza fala no programa do Craque Neto, Maurício. Ontem ele mostrou uma imagem que o William estava mais recuado do que o Fagner. É sério que isso até quando esse palhaço do Silvio?
A Mauri, aí eu discordo de você, cara. Eu acho absolutamente normal em ocasiões do jogo o ponta tá um pouco mais atrás do lateral. Isso muitas vezes pode significar que o lateral tá subindo e o Fagner subiu bem. Nosso problema, Mauri, na minha opinião, meu velho, não é os lados, tá? Não são os lados do campo. O problema é centralizado. Então, o William, por vezes, está mais recuado. Se é para o Fagner passar e o Fagner atacar bem, que bom que o Silvinho, então, está liberando o Fagner para atacar. Aí eu vou discordar do nobre amigo Amaury Souza. Pagar mais alguns supers aqui, Biel. Vinícius Lavelli, o que vocês acham do Roger Guedes? Fez birra quando não toca a bola para ele, dando piti com geral. Será que já subiu a cabeça? O centroavante ideal é trazer o Soares. Concordo que o Soares é um monstro sagrado, estava de aniversário até acho que ontem. E o Roger Guedes é essa malinha mesmo, Vini. Ele reclama mesmo. A gente falou um pouco sobre isso ontem, né? É que, assim, eu vou repetir a minha fala de ontem. Quem já escutou, tampe os ouvidos. Eu acho que cada um lida de uma forma, né? Com as coisas dentro de campo. E a personalidade do Roger Guedes é essa aí, cara. Eu acho que, apesar dele parecer um pouco mais irritado, eu acho que isso fica só dentro de campo. Eu acho que isso não passa pro vestiário. Eu acho que isso não passa pro elenco. Todo mundo ali parece ser realmente muito unido. E eles parecem ter uma relação muito boa. O Cássio mesmo briga com todo mundo dentro de campo. E eu acho que quando sai de campo, depois que passa, depois que a cabeça esfria, fica tudo bem. Cada um lida realmente de uma forma. O Roger Guedes não é tão paciente assim. Por exemplo, o Renato Augusto é um poço de paciência. Mas os caras gostam dele. Os caras gostam dele. Todo mundo se gosta ali, gente. Eu acho que isso é aquele, sabe? Cara, você tá estressado ali dentro de campo. É a maneira dele de lidar. Personalidade diferente, ninguém é igual. Ninguém é igual. Então, você não pode esperar que o Roger Guedes tenha a mesma atitude do Renato Augusto, por exemplo. Eu acho que é impossível. Paulo Henrique Lima, tá aqui, paga o seu super, Paulo. Desculpa demorar pra ler. A Taunsa não quer a marca relacionada a problema. Também acho isso. Que é um cara que seja quase... Também acho isso. Até Corinthians. Muito bom. Vamos ver. Tá certinha, né? O Henison, se vocês estão incomodados com o Roger Guedes, imagine o Gabigol. Pô, exato. Tem jogador muito pior, gente. Tem jogador muito pior. O Davi Fernandes, ele reclama porque quer ganhar, apenas. Tá todo mundo com o cabelo platinado porque ele é massa. Eu tenho certeza que tem dedo de Roger Guedes nas platinações alheias aí. Ah, claro que é. Assim... Já que a gente tá falando de centroavante, Bian, você tem dúvida que em breve o Jô vai ser titular? Depende, pô. Eu acho que o Jô vai ser titular. Tomara que o Mantanzinho faça uns 3 gols no domingo, cara. 3 gols. Eu falei antes da partida aqui, vamos ter calma com o Mantuan, mesmo que se ele não for bem no primeiro jogo, e de fato não foi bem. Dar sequência para ele, até eu manteria o Mantuan até contratar alguém ou mudaria o esquema, já que eu não tô naquela crença toda que o Silvinho vai dar essa alterada no esquema. Ah, deixa o cara, tem que dar confiança para ele, senão daqui a pouco vai voltar o Jô. O William tava atrás do Fagner na defesa e não no ataque. Eu acho normal, Amaury. Eu acho normal, eu vejo o Vinícius Júnior fazer isso, eu vejo o Salah e o Mané fazerem isso, eu vejo o Kevin De Bruyne às vezes fazer isso. Isso é normal, ocasional de jogo, cara. Eu não analiso lance de jogo por foto ou por um momento específico. Eu acho muito útil que o cara de lado vai lá ajudar o lateral. Eu acho muito útil, o William fez isso a vida inteira dele, cara. A vida inteira dele. E mesmo assim, ele atacou pra caramba. Foi o cara que mais driblou. Enquanto ele joga do lado, ele vai fazer isso. Se jogar com 2 atacantes e ele for um dos atacantes, ele não vai fazer isso. Mas enquanto joga com 3 ali na frente, os do lado vão ter que voltar. O Jorge Henrique voltava toda hora. Quem mais tava lá? O Romero, o Malcom.
É os caras do lado do campo, cara. Aí eu acho normal. É, já vi que você não curte muito, mas aí é de gosto de cada um. A Maurizito. Bom, já que a gente tá falando de Paulistão, já que a gente tá falando de treino e dos jogadores, não é muita novidade isso aí, mas como só foi divulgado ontem, a gente vai passar pra vocês os inscritos, né, Becker? Os inscritos, Corinthians confirma a primeira lista de inscritos do Paulistão. Veja quantas vagas restam. Mais importante que os inscritos, sim, as vagas que restam. Um abraço, Márcio. Márcio de Sobral. Representa o Corinthians em Sobral. Marcito, um abraço para você. Confira jogadores da lista A. Então, Campeonato Paulista, os inscritos são divididos em duas listas. Lista A e lista B. Lista B, necessariamente jogadores da base do Corinthians. Lista A, goleiros Carlos Miguel e Cássio. Foi o Donelli. Donelli entra na B. Entenderam a relação? Laterais, Bruno Melo, Fábio Santos, Fagner, João Pedro e Lucas Piton. Zagueiros, Gil, João Vitor e Raul Gustavo. Meio-campistas, Adson, Duqueiroz, Gabriel, Juliano, Luan e Paulinho, Renato Augusto, William e Xavier. Atacantes, Gustavo Mosquito e Roger Guedes. Confira os inscritos na lista B. Carille foi vencedor com pontas, voltando, diz o Leonardo do Vale. Valeu, Léo. Goleiros, Matheus Donelli, meia, Gabriel Pereira, atacante, Gustavo Mantuan. E o Jô? Então, aí agora a gente entra na questão quem falta, né? E o Rony? O Corinthians ainda pode incluir 5 nomes na lista A. É, segundo o regulamento, o clube pode relacionar até 26 jogadores na lista principal, sendo 3 goleiros e 23 de linha. O Corinthians tem até o dia 25 de fevereiro para incluir essas novas opções. Dos 32 nomes divulgados pelo Corinthians como jogadores que compõem o elenco, restam 8, né? Jô, Robson Bambu, Cantillo, Rony, Guilherme Piazão, Gui Castellani e o Juan Oliveira. São esses que brigam diretamente pelas 5 vagas restantes. Os 3 primeiros, né, com certeza devem ser inscritos nos próximos dias aí, né, Jô, Robson Bambu e Cantillo. E ainda deve ser anunciado a contratação do goleiro Ivan. Vocês estão perguntando muito do Ivan. Isso, ainda estão restando alguns detalhes burocráticos, gente. De contrato aí e tudo mais, o Ivan ainda não foi anunciado, mas calma que vai, uma hora vai. Ele já realizou exames e tudo mais. E aí, com isso, o Guilherme pode acabar ficando fora da lista, né? Porque o Donelli entrou na lista B. E o Rony deve ficar com a última vaga, deixando o Juan Oliveira de fora, porque o Juan não atua há mais de 500 dias e ele ainda não está 100% recuperado. Apesar de estar aí fazendo alguns treinos e tudo mais, ele ainda não está 100%, não dá para ele voltar já. E aí, Danilo Avelar e Jonathan Cafu, como vocês bem sabem, compõem o elenco, mas não estão nos planos do Silvinho. Importante destacar, as inscrições do Campeonato Paulista podem ser feitas até o dia 26 de fevereiro, isso, né, Beatriz? Isso, 25 de fevereiro. 25 de fevereiro, então não tem problema, o Cantillo não tá inscrito porque tá lá com a seleção colombiana, volta, faz a inscrição, não tem problema nenhum. Vai jogar até o dia 25 de fevereiro, pode ser feita essa inscrição. Assim como de um reforço que chegar. Esses jogadores que não estão inscritos no Paulista, mas já são atletas do Corinthians, então é mais fácil ainda. Um novo reforço teria que regularizar no BID, lá no Boletim Informativo Diário da CBF, e aí, assim, inscrever no Paulistão. Cantillo, Jô, Rony, esses outros caras, o próprio Robson Bambu, só manda lá o e-mail, a ficha lá para a Federação Paulista, na hora tá inscrito sem problema nenhum. Valeu, Amaury! Se tornou membro do canal Mão de Mão. Muito obrigado, Amaury Zovski. Valeu pela moral, Amaury. A questão é... Restam 5 vagas aí, e, por exemplo, se o Corinthians trouxeram o tão sonhado centroavante ainda em meio à disputa do Campeonato Paulista, né?
tipo, para a primeira fase, porque não é permitido fazer substituição na lista até o início das quartas. Então, até o início das quartas pode ter mudança, mas, tipo assim, você fechou a lista para a primeira fase, você não pode mexer mais nela. E aí restam 5 vagas. Se vem um centroavante antes do início do mata-mata, a gente vai para 9 jogadores disputando 5 vagas. E aí, ainda tem o Ivan para ser anunciado. Que aí eu também já não sei como vai... Você quer enviar? Meu Deus do céu. Mandando eu mensagem. Eu não quero enviar mandando nada. Mandando mensaginha pros contatinhos na hora do trabalho. Você não tem vergonha nessa vez, cara toda mesmo. Toda vez. Essa... Edmar Lopes, o Madison tá em Portugal aí, Edmar. O Madison tá em Portugal. Mandando. Pra quem, Bia? Pra quem você quer enviar a mensagem? Ninguém, velho. Eu tava querendo falar da lista aqui. Tava falando que se o Ivan fosse regularizado e anunciado pelo Corinthians, eu também não sei o que ia ser feito. Porque, ó, o Corinthians já inscreveu Carlos Miguel, Cássio e Donelli. Pro Ivan? Ainda é pro tem Ivan. Ainda tem o Guilherme. E aí vem o Ivan. Tipo assim, o que vai fazer, entendeu? Então, deixa um espacinho nessa lista aí, Corinthians. Tá? Que chega, que venha, que a gente tenha... Que a gente receba, que a gente faça tocar sirene por um centroavante. Deixa uma vaga aí aberta, Corinthians, não preenche tudo isso aí. Mas se não vier, eu já tô nessa, Bia. Se não vier centroavante nenhum, se vira, cara. O time é bom. O time é bom, se vira. Parece que tá naquele final, aquele episódio final de temporada que se não vier um centroavante, tudo estará acabado. Não, se vira aí. O golpe está aí. Ei, Beatriz, olha. A mãe tá on, diz o Davi Fernandes. Siri X9. Pior que agora eu tô mandando mensagem mesmo, mas é pra minha amiga. Porque, olha só, agora é completamente off-topic. Deixa eu contar pra vocês o que aconteceu. A gente assinou Globoplay, né, pra assistir Big Brother. A gente fez o rateio do pay-per-view, né? Eu e mais 4 amigas. É legal, e aí, cara, simplesmente, tipo, você tem acesso a 5 telas no plano que a gente assinou pra cada uma ficar com uma tela e não ter problema, né? Na hora que for assistir. Simplesmente, todo dia, chegando e-mail da Globo pra mim falando que tá tendo, tipo, um alto número de acessos na minha conta e todo dia eu tenho que mudar a senha dessa jossa, sendo que... Eu tenho 5 telas, é óbvio que vai ter um alto número de acessos, são 5 pessoas acessando, por que eu tenho que mudar a senha todo dia? Enfim, só compartilhando aqui minha indignação momentânea. Não, ninguém emprestou a conta, Uli. O Uli falou assim, alguém emprestou a conta, não. É, deu ruim. E futebol. Corinthians. Futebol. Que desabafo. Meu BBBzão. Meu BBBzão, pô. Ah, você não assiste, né, Marcelo Becker? Essa temporada não estou assistindo. Não gosto do Tadeu Schmidt. Não? Não gosto do Tadeu Schmidt. Pô, ele tá mandando muito bem. Ah, mas diz que tá muito chato aquele negócio ali. Tem que ter treta, cara. Tem que ter treta. Se voltar o Felipe Priori, eu assisto. Não. É, né, Vanessa? Eu também achei, Vanessa. Tem nada a ver esse assunto aí. Ela arrumou uma desculpa pra disfarçar as mensagenzinhas pros contatinhos. Renovou o Corinthians e estende contrato de zagueiro Gil. Veja novo vínculo. Gil, titular absoluto do Corinthians, formou uma dupla de zaga maravilhosa com o João Vitor. João sai caçando, velocidade, Gil mais posicionado. Na minha opinião, o Gil fez um bom campeonato brasileiro ano passado. Na minha opinião, o Gil é um baita de um zagueiro. Na minha opinião, o Gil deve continuar sendo titular do Corinthians. E quando se tem um titular com a qualidade do Gil, eu acho que o Corinthians fez um bom movimento em renovar com o Gil até final de 2023. Acho que o Gil pode entregar... um trabalho muito bom para o Corinthians. Fiquei feliz com essa renovação do zagueiro Gil.
Só, Gil, dá dica pros caras lá que tá meio manjada a cobrança de escanteio pra você, Gil. Chega assim, gente, e se a gente cruzar no João Vitor uma vez pra ver o que acontece? Gente, é o seguinte, se eu ir pro primeiro pau e não ficar no segundo, será que a gente não dá uma surpreendida nos caras? Dá essa dica. Mas o Gil joga muita bola, gosto muito do zagueiro Gil. Acho o acerto do Corinthians a renovação. É, o vínculo dele até agora o fim de 2022, agora vai até o fim de 2023. Mais uma temporada de Gil na equipe. Ele é um dos jogadores mais comprometidos que eu já vi com a camisa do Corinthians. Todo mundo elogia o Gil, a postura do Gil, a maneira como ele leva realmente a sério. É um atleta e tanto, ele é muito preocupado com a parte física dele, é muito... Tem vários depoimentos de jogadores dizendo que ele sempre chega antes na academia, uma hora mais cedo no CT, sempre tá trabalhando muito forte realmente para se manter aí. É um cara muito style, é um cara que é muito identificado com o Corinthians. São 333 jogos do Gil com a camisa do Timão, 13 gols marcados, 3 títulos. Pô, o número 3 é forte, hein? O número 3 é forte do Gil. 333 jogos, 13 gols, 3 títulos. Espero que venha o quarto, o quinto, enfim, que ele ajude aí na campanha. Certamente é um cara muito importante. Melhorou muito com o João Vitor e o João Vitor melhorou muito com ele. Eles fizeram uma dupla sensacional, uma das melhores do Campeonato Brasileiro. Não tenho o que reclamar do Gil. Realmente, assim, essa última temporada dele foi uma temporada que deixa a gente muito contente com o desempenho. Então, é isso. Se o Gil tiver de folga, o escanteio vai lá na casa dele, Zé Roberto Pinto. Parece, Zé. Parece mesmo. Bia, tá vindo mesmo? Está vindo mesmo? Eu amo esse vídeo. Tá vindo mesmo. Foi... Eu tô procurando alguém que não gostou da renovação do Gil aqui pra pôr na tela. Tá vindo mesmo? Eu acho que todo mundo gostou, pô. Cadê? Gostei da renovação. O Gil tem a chave do CT, ele que abre, é isso mesmo. Ô, Bristol TV, não repete mensagem. Não vou ler. Você tá repetindo muito, não vou ler. É injusto pra quem manda uma vez e aguarda pacientemente. Calma aí, Bristol. Travis Scott da Fiel, Hugo Vieira. Não sei quem é. Quem é o Travis Scott? É um rapper. É o marido da Kylie Kardashian? Kylie Kardashian? Kylie Jenner? Mas não. Kylie Jenner. É, ela é Jenner, né? Kardashian é só a Khloe, a Kim e a Kourtney. E o Rob. É ele, é o marido dela? Pior que agora você me confundiu, cara. Davi Amparo, Juliano seria o 9 perfeito. Sei não, hein? Sei não. Salve dupla, de atestado em casa. Já vim assistindo rapidinhas. Valeu. Natan Pichorrinho 10. Certeza que ele colocará o jogo em breve. Também tô achando, Ricardo Solano. Tô achando isso aí, Ricardo. Legal sua foto, Ricardo. Manda o nome da figurinha aí. Também tô achando que vai ser jogo em breve, Beatriz Acolé. Manda um salve. É, aí eu falo, eu falo 2 minutos de Big Brother e não pode. Aí o Marcelo Becker resolve falar de Travis Scott, Kylie Jenner e família Kardashian e pode, né? Sabe quem tava aí, curtindo fotos da Kim Kardashian lá em Bahamas? Quem? Gil. A Kim postou a foto dela lá com foto bem Kim Kardashian. E eu tava lá porque eu sigo Kim Kardashian. Aí, e eu sigo o Gil também. Única pessoa que eu sigo que curtiu a foto, zagueiro Gil. Ê, meu zagueiro! Vai, Corinthians! Contrato renovado, dando uma conferida no Insta Gil, da Kim Kardashian. Gil venceria o Big Brother? Eu não sei se ele venceria, mas ele teria meu apoio. Que vida maravilhosa, só contratão. Renovado, dando uma conferida no Insta da Kardashian. É, o Gil é monstro sagrado, meu filho. 9h52, a gente está com pouco like aqui nesse programa aleatório. Vamos chegar a 1000, pelo menos. Dá xizadinha no chat.
e deixa o seu like aqui. Ajude a gente a chegar a 1000 likes. Estamos com 1.376 pessoas nos assistindo. 1000 likes dá para ser. É, eu vou parar com essas histórias de aleatórias. O povo não gosta. Zagueiro que não deixa passar nada, Rodrigo Rodrigues. Tem pergunta do Marcelo Monteiro para você aí, ó. Onde tá a pergunta do Marcelão? Cadê? É que tá travado aqui, eu não consigo colocar na tela. Marcelo Monteiro. Marcelo Monteiro, Becker, acha que o Gil pode pegar banco até o final do contrato ou ele mantém o nível de atuação? Esse ano eu acho que ele não pega banco, Marcelo. Esse ano eu acho que não. Pro ano que vem, talvez. Ele já tá um pouco mais velho, é um zagueiro pesado, embora se cuida muito fisicamente. Depende da opção, né, Marcelão? Depende da opção. O Robson Bambu veio com contrato até dezembro de 22. O João Vitor, infelizmente, que partidaça. Já... O João Vitor já voltou como das férias, né? Tipo, jogando fácil. Jogando muito, muito. Fácil. A passada dele é maravilhosa. Eu tenho dúvida se ele faz 10 jogos no Campeonato Brasileiro pelo Corinthians. Valeu, Marcelão. Cara, eu acho que ainda não. Temporada que vem tem que ver quem vai estar com ele. Valeu pela pergunta. Quem mais está aqui? Olha aqui, ele agradeceu a você. Sérgio Ramos. Sérgio Ramos, Flávio Nascimento. O Gabriel Henrique, vocês acham que com a bolinha que jogou esse último jogo, nós vamos ser campeões de alguma coisa? Gabriel Henrique, eu não acho que jogou uma bolinha, Gabriel. Eu acho que você fez um bom jogo. Faltou o gol, que precisa ter gol também. Bambu não vai ser titular, Eliana Carvalho. Manda aqui. Pipoca Brasil. Pipoca é do Big Brother também. Vocês não acham que o Bruno Melo daria um ótimo volante de contenção? Assim liberava Renato para armar as jogadas e deixava o Paulinho livre para ser elemento surpresa sem comprometer a defesa. Pipoca, o Bruno tem quase 30, ele jogou lateral esquerda e zagueiro. Fortaleza Forever está aqui para me ajudar a comentar. Eu não sei se de fato ele poderia ser uma boa para volante. Para mim, o volante é Vitor Danilo Cantillo Jiménez. Becker, e o Watson? Silvinho tem que colocar o moleque na disputa com o Roger Guedes. Bia, por que o Silvinho não faz as 5 substituições, cara? Por que não botou o Watson, não botou quem mais tivesse no banco lá? O Luan, olha o Luan. Travou? Eu não sei. Quem mais tá aqui? Vocês acham que o Silvinho vai cansar o elenco para se manter no cargo? Queens HD, eu acho que não, até, velho. Eu acho que como ele assim vai rodar, cansar o elenco para se manter no cargo? Tipo, não rodar o elenco para botar sempre os melhores e não... Ah, não! Eu acho que não, gente. Ô, Michael Horácio apareceu, que tava sumido, Michael. Michael Horácio, que é lá de Brighton, na Inglaterra. O Brighton salve, tá Michael! O Brighton tá fazendo uma boa campanha na Premier League, hein? Nono lugar, uma boa campanha, vai ficar na primeira divisão. O Diego Caldeira, Becker e Bia, esse ano ainda vamos ser campeão e calar os anti-Silvio. Mas os anti-Silvio, na verdade, Diogo, eles querem ser calados, porque quem é corintiano que vê o Corinthians campeão? Então, quem é anti-Silvinho, se for campeão, vai ficar feliz, eu não tenho dúvida disso. Entendeu? Só os caras só não acreditam que isso possa acontecer. Eu já acreditei mais, já acreditei menos. Meu time nunca fez gols em mundiais. O time do Corinthians muito lento, tem que tocar mais rápido a bola. Concordo com você. O Kakashima não fica Silvinho. Torcendo pro Silvinho calar minha boca, o Rodrigo Mansquita. É isso aí, eu acredito muito nisso. Quem critica, quem é corintiano que é o Corinthians ganhando. Por mais que critica, que bota hashtag, se o Corinthians começar a ganhar, ganhar e ganhar, vai ficar feliz, não tenha dúvida disso. Cara, é o ventilador. Eu não tenho o que fazer. É o ventilador. Tipo, é lamento especial. Pelo seu tique. É efeito especial. Por exemplo, vocês estão vendo lá em cima aquela xícara do Flamengo? É isso aí. Que Flamengo o quê, cara? Eu vou ter ao que lado pegar do a boné, xícara. Ao lado do boné do meu timão, xícara do Flamengo. Não, aquilo ali é um baldinho. Do Flamengo? Não, pô. Por que você tem um balde do Flamengo aí no seu cenário? Calma aí. Poxa, que decepcionante, Beatriz Acolé. Balde do Flamengo, tive que denunciar aqui.
Felipe Giovani jogando uns minutos não rola. Gostaria de ver o Giovani, cara. Mas para ganhar precisa de outro treinador, diz o Leonardo G. Balde do Flamengo. Vamos ver o balde do Flamengo. Oh. Esse Flamengo. Baldinho... É do São Paulo. Esse baldinho veio com essa caneca aqui dentro. Aí aqui tá escrito. Quando eu era criança... Clube de regatas. Ah, olha, quando eu era criança... Não tá focando. Pintava o sete. Hoje domino a arte do jornalismo. Simplesmente. Que isso, hein? E dentro veio essa caneca. Muito legal. Muito, um presente muito, muito bonitinho. Quem que lhe deu esse presente? A ex do meu primo. Casos de família. Casos de família. Calma aí, vamos que vamos. Gente, 9h58. A Bia vai colocar lá no lugar. Tá focando, meninas? Marcos Fernandes, queria que o Silvinho mostrasse que eu estou errado. Mas acho difícil. Uma lata de tinta, Laércio Oliveira, detonando. Meu Deus, que isso? A Yasmin Maurília. Camaleão, Atlético Mineiro contratando Ademir. Flamengo contrata técnico. Corinthians renovando com Cássio e Silvinho. Que bom que renovou com o Cássio. Não tinha branco e negro, diz o Manuel Heine. Foi presente, gente, né? Cara. Eu não tenho como escolher presente. Ah, ex do seu primo. 36 milhões pelo Ederson, pode vender. Tchau, obrigado, Daniel Oliveira. Bom dia, assaltante. Forte abraço pra você. Chega de Silvinho, diz o Márcio Rogério. Ítalo do Santos, Silvinho é fraco. A única coisa que o Silvinho mostra é que ele é teimoso, diz o Fábio Vinho Lopes. Isso, virou um surto coletivo de Silvinho aqui. Eu acho que tá na hora. Fica da Silvinho, gente, Cacate. Ir embora. Só vou mandar do vocês. Rock Vinícius, Silvinho pode até sair, mas as suas consequências com a dispensa do Ederson e uma pré-temporada e jogos desperdiçados impactarão. Técnico sem competência não dá. Hashtag fora Silvinho. E o Milton Neves! Bom dia, vou levar os dois pro terceiro tempo. Ê, Milton. Empresta aquele apartamento em Nova York, Milton. Vou mandar vocês pro Cola Fiel agora. Continuar esse papo lá com o Vitão, beleza? Vou deixar o link aí no chat, ó, youtube.com/colafiel. Vão pra lá continuar esse papo. É o novo canal do meu timão. Tem bastante conteúdo por lá. Falem que vocês vieram do Rapidinhas. Tá, mas beleza? Vamos chegar a 1000 likes rapidinho, gente. Deixa o like aí, falta 150. Quem não deixou o like ainda, deixa o like. Muito obrigado pela presença de todo mundo. Valeu, Bia. Valeu, meus queridos. Um beijão. Até amanhã. Tamo junto. Nós. Até Corinthians. Deixa o like. Vamos fechar com 1000 likes, gente. Valeu, tchau. Valeu, Marcelo Monteiro, seu José Roberto Pinto, assaltante de banco, Jonathan Bicudo, Bielzinho, Conceição Ribeiro, Miguel Santos, Eliana Carvalho, sempre com a gente. Valeu, Eli, Rodrigo Rodrigues, de Silva 05, Júnior Farias, Jerome, Jonathan Alves, Daniel Oliveira, muito obrigado pela presença de todos. Marlon Kins, Flávio Nascimento, José Rodrigues, Vitor Marques, Alexandre Souza, Silvio Arati, Luiz Albano, valeu, Luiz.